Como tratar as dores físicas de origem emocional? Professor, mas como que eu identifico a dor? Ela está doendo o corpo, mas como que eu sei identificar se a dor é emocional ou se a dor não é emocional? É isso que você vai... Eu vou dar esse insight para você hoje. Então, esse tema é a chave definitiva para a compreensão que a maioria das dores dos nossos clientes estão diretamente conectadas com as questões emocionais. Salvo se você chutou a quina da mesa. Pô, é uma dor no seu pé porque você chutou a quina da mesa, né? Ou se você derrubou um negócio no seu ombro, caiu um negócio na sua perna. Ai, tá doendo a perna. Se caiu um negócio, pô, é porque machucou, é físico, é uma pancada. Agora, é assim, ó. Toda dor que as pessoas sentem, que não houve um impacto, ou não dormiu de mau jeito, sabe? É emocional. Por quê? Todas as clientes que eu já atendi no meu espaço terapêutico, quando eu começo a estudar o caso da cliente, eu nunca tive uma que venha para mim com uma determinada dor no corpo, que essa dor não tenha raiz emocional. Então você precisa, de toda forma, aprender a trabalhar as dores emocionais. Mas é uma coisa de cada vez. Tudo tem um passo a passo. Ah, não queira aprender a fazer a dor emocional sem antes aprender a fazer as dores físicas. Eu até deixei uma frase aqui para você. Negar esse fato que as dores estão diretamente ligadas com as questões emocionais, negar esse fato é negar a sua própria existência. Então aprenda o que você precisa, é necessário, mas tudo num passo a passo. Não fique afoito para querer todo o conhecimento de uma vez só. O conhecimento, ele vai, sabe? O conhecimento, quando ele vai calando a gente, ele vai preenchendo. E à medida que esse preenchimento vai acontecendo, todas as suas dúvidas vão sendo sanadas em função do conhecimento que você vai absorvendo. Seguindo aqui em frente, benefícios. A todo momento, nós todos estamos sujeitos aos desequilíbrios energéticos e, consequentemente, às dores emocionais. Então, daí eu quero que você preste atenção no seguinte. Existe um mar de pessoas, infelizmente, sofrendo com tudo isso. Então, daí a oportunidade de trabalho ajudando nossas clientes a reencontrar o equilíbrio energético e, assim, acabar com as dores de anos e anos e anos e anos. Outros benefícios. Para você que já vem me acompanhando aqui, já viu o quanto o meu método SPO dá resultados. Poderia citar vários nomes de alunas e vários nomes de alunos e clientes. Mas hoje eu resolvi fazer diferente. De você, se prepare, pois eu mesmo já escutei muitas vezes que as dores emocionais não existe o que fazer. Então eu já vou dizer para vocês, tá? Vai se acostumando, porque vez ou outra você vai escutar que para dor emocional não há o que fazer. Já que eu já estou alertando você que você vai provavelmente escutar isso, tenha um ouvido terapêutico. Então você, a partir de hoje, você a partir dessa semana, a partir da semana que vem e das próximas que virão, você não vai ser a mesma pessoa. Você vai começar a ouvir as pessoas e você, quando você ouvir a queixa das pessoas, você vai estar com seu ouvido treinado. Treinado de forma terapêutica. Para quê? Você vai ouvir o que ele diz, transformar toda aquela informação bagunçada, cheia de dor, de trauma, aquela coisa toda, e você vai transformar aquilo em terapia para o seu cliente, fazendo a massagem nos pés e harmonizando os seus clientes com os cinco elementos. É isso que eu faço, é isso que eu ensino a fazer, ok? Então, muitas das vezes, as pessoas não vão acreditar, né? E
que não há o que fazer. E é possível acabar com as dores emocionais. Então é importante que a gente tenha esse conhecimento e que você saiba como seguir em frente com todo esse trabalho, com seu cliente, com as suas clientes. Outros benefícios, né? Daqui para frente é com você. Você precisa tomar uma decisão. Você vai tomar a decisão de ficar dando trela para essas conversinhas que a vida é assim mesmo? Ou você vai dar uma oportunidade para você mesma, para algo melhor em sua vida? Algo que já mudou para melhor a vida de muita gente. Então, como que a gente consegue tudo isso? Que existe um jeito certo de fazer as coisas e tem um jeito errado de fazer as coisas. Então, agora tome cuidado, pois existe um jeito errado, que é o de não seguir em frente no método SPO. E se satisfazer com esses primeiros ensinamentos. Os ensinamentos que a gente vai colocando, estou satisfeita com esses ensinamentos, vai ser apertadoras de pé. O jeito certo é aproveitar ao máximo, vir animada para as aulas, avisar para as pessoas da sua casa, isso é extremamente importante, que você está fazendo o curso que vai mudar a sua vida. Um grande abraço e até lá!